Olha o tamanho da piaba no Tamanho final. dessa piaba. Outra lá, tem? Tem. Tem muito pra jogar aqui. Aladino, joga lá. Joga lá. Joga, João. Vamos ver se nós pegamos o dublê aí. Ah, não. Agora enganchou no meu. Enganchou? Uhum. Puxei. Show demais. Parceira lá. A bichona. Vou mostrar aqui ela pra vocês. O tamanho dessa piaba gorda. Passou lá pertinho. Ó, o tamanho da moleque. Bonitona, viu? Aí sim.